Bento, na hora de começar a fazer exercício, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Qual é, Reed? Já cansou já? Tá louco, mano? Só quero pegar minha espada pra lá treinar um pouco no exercício. Vem cá, vem.